gurizada medonha, sejam todos bem-vindos à RMOS Mecânica Automotiva, seu canal de mecânica aqui no YouTube. Hoje nós vamos fazer aqui um família Renault motor D4D 1.0 16 válvulas. O carro chegou aqui na frente da oficina e pum, explodiu. E vou mostrar para vocês o que, que explodiu e o que, que nós vamos fazer e o que aconteceu com esse carro aqui, esse Renault Clio, que é fantástico. Acompanhe o vídeo. Tá aqui dorminha. Renault Clio tá aqui. Vamos buscar nossas velas aí pra gente dar uma olhadinha. Tá ali, ó. Vela que não queimava, que tá queimando. E mais uma vela banhada a óleo aí. Então, o que, que aconteceu aqui com esse carinha? Vamos voltar aqui. O carro chegou aqui na frente e deu aquele boom que nem eu expliquei pra vocês. Carcaça da aula termostática aqui, ó. Ela se desmanchou. Estão vendo ali? Soltou a tampa da carcaça da aula termostática. Ela fica ali atrás assim, ó. É que fez assim, ó. Tá, explodiu. Foi a hora que a gente escutou a explosão. Mas por que, que aconteceu que explodiu isso aqui? Porque o carro estava sem água. O carro estava sem água, ele vinha fervendo, ele desligava, ficou sem força. Quando chegou na frente, o carro desligou, aquele vapor d'água ali, assim, ó. Deu pressão e explodiu o ponto mais fraco do sistema, que foi a carcaça. E nesse meio tempo, o que a gente fez? A gente botou uma carcaça nova, botou água, pressurizou, a água estava baixando, não encontrei lugar. Ligamos o carro e a notícia estava dada. Queimou junto do cabeçote, até entrar água para o cilindro, o carro está falhando, está cuspindo água pelo cano, fazendo vapor. Não vou nem medir compressão de cilindro aqui, que eu já sei que eu tenho que remover o cabeçote e retificar ele. Vamos lá, vamos começar a desmontar esse carinha aqui. Como eu falei, já lavei todo o motor, estava muito sujo. E a gente vai começar aqui a desmontar, vamos limpar corpo, limpar bico, vamos trocar velas, todo aquele processo. Quero ver se eu vou lá no Berg, se eu consigo fazer um vídeo da rede de cabeçote. Vamos ver se nesse vídeo eu consigo fazer isso. Vamos lá. Olha aí, turminha. Cabeçote fora. Tudo bacana. Vamos ver o que aconteceu com ele aqui. Aqui no chão da oficina. Olha só. Cilindro 1 daí tava queimando água. Tá começando a limpar aqui, ó. Cilindro 2, cilindro 3, cilindro 4. Lembrando que o Renault, cilindro é o contrário, né? Aqui na junta de metal eu não consegui identificar ainda onde foi a queima definitiva, o que foi que aconteceu. Provavelmente o cabeçote empenou ali, isso tudo. Mas tá aí. Cilindro 1, já começando a limpar porque estava queimando água. Agora a gente vai fazer, vamos terminar de desmembrar ele aqui. Levar lá no nosso amigo Berger para ele dar uma geral enquanto a gente limpa o bloco e vem remontando tudo. Cabeçote todo desmontado, desmembrado. Mas olha aí. Vamos virar esse cabeçote aqui para a luz. Pronto. Vocês vão ver o nível de borra que está esse carinha aqui. Agora a gente vai lá para o tio Berger. Vamos dar um banho nisso, dar uma geral, edificar todo ele e voltar para montar. Acaba de chegar aqui pro Clio, jogo de junta da Mali. O que vamos fazer agora? Vamos tirar aqui os vedadores de válvula e o retentor do comando. E vamos levar lá no tio Berger. Vocês vão acompanhar a visita lá. Fala turma, tô aqui na retífica do tio Berger, ó. Cabeçote do Clio já tá todo planeado. O pessoal tá trabalhando nas válvulas ali, já trouxe aqui os vedadores. E o pessoal aqui que é um pouco com vergonha, né? Não querem aparecer no vídeo. Mas tá ali, ó, vai aparecer no vídeo igual, viu? Eu falei que ia aparecer no vídeo. Não adianta ter vergonha, gente. Faz um trabalho bacana aí. Não precisa ter vergonha de esconder. Vamos conversar com o resto da turma. Como é que vai ficar aquele cabeçote? Fica zero ou não fica? Fica, né? Você fica, né? É 100%. O que, que nós vamos fazer mais lá? Eu não sei, mas foi o que recebi. Não sei o que tá recebendo. E a gente tem o... Eu vi que foi planeado aqui, eu trouxe os vedadores de válvula. E o que mais é feito aqui para deixar esse cabeçote? Faz o assentamento, verificar as válvulas e faz a montagem certinho. Faz a montagem certinho. E esse aqui estava bem feito. Essa borda aqui, assim, muita gente diz que é bom tirar um pouco, deixar ela mais redonda para não ter um ponto de aquecimento. Não, mas na teoria ela já vem assim, né? É um pouco de mito também. É um pouco de mito. Não pode ter máquina viva na parte abaloada da curva, que senão ela pode acender e depender da ignição. Dá pra ignição. Na bola não tem muito problema. A velocidade de estado que já é assim. Já é assim.
Até porque a vedação passa bem próxima à borda. Se tirar, você vai perder a vedação. Né? Perde a vedação. Então é um pouco de mito, gente. A gente não precisa estar aí tirando essa borda aqui, deixando ela redonda. O principal seria na curva. Na curva não pode ter uma máquina viva, né? Na parte da curva. Se não quiser, a gente tá tudo certo. Vamos deixar o pessoal trabalhar aqui, deixar esse cabeçote zero, depois eu venho buscar e vocês vão ver a montagem lá no carro. Falou, gente? Retífica Berg, sempre serviço de qualidade. Fala, turminha. Vamos começar a limpar aqui o bloco do nosso Clio. Eu já apliquei aqui um produto para ir soltando toda essa craca, né? Vocês podem ver aí. Mangueirinha que eu uso para tirar água dentro do bloco. E a gente limpa com isso aqui, ó, furadeirinha a ar. Uma escova na ponta, ó. Fica perfeito. A gente limpa tudo, não agride bloco, não agride pistão, deixa tudo muito limpo. Mas quero mostrar para vocês um segredinho aqui, ó. Vocês estão vendo lá? Nós temos um cachimbo ali, um bito, como chama, como quiser. A gente apoia o motor em cima, que é cachimbo em cima do agregado ali. Aí você pode soltar o suporte do motor lá em cima, que o motor não cai no chão. Beleza? Pega essa super dica aí, gurizada. Aqui no nosso carrinho, o cabeçote já chegou lá do nosso amigo Berger. E olha só, ficou tudo muito bonito. Até ele bota o RM lá. Ah, ele tem tanto serviço que ele tem que demarcar quem é quem lá. Olha só. Ficou bacana esse serviço, hein, gente? Ficou muito bacana. Vamos virar o cabeçote aqui. Ó, ele entrega tudo limpinho. Depois a gente dá aquele talento aqui que fica mais bacana ainda. E tá ali, turma. Olha só como ficou tudo muito limpo. Hã? Nem parece aquele cabeçote carbonizado, hein? Agora eu vou limpar tudo. A gente vai colocar o cabeçote no lugar. Vou mostrar para vocês o torque. E depois uma partezinha especial. A gente vai conversar um pouco sobre a regulagem de válvulas aqui. Porque o cabeçote do Clio tem duas regulagens. E eu vou mostrar para vocês o segredo. A gente já terminou de limpar, né? Tá aqui, a face totalmente limpa, os pistões bem limpos, e essa parte aqui tá tudo bacana. Agora a gente vai entrar com a nossa junta metal leve, ela encaixa bem ali, a junta de aço, não é essa junta aí de papelão hidráulico. Vamos lá, gente. Aqui em cima da nossa bancada, a gente já tem aqui, ó, chegou o filtro de ar da metal leve, correia da Continental, o cabeçote, como eu já havia mostrado para vocês, e alguns parafusos que estão aqui. Joguinho de vela, vamos botar outro. E algumas peças não chegaram ainda, mas conforme vão chegando, a gente já vai mostrando. Aqui está nossa capa da correia dentada. Está um pouco escuro, para variar, a gente está trabalhando à noite, gente. Vamos lá, vamos continuar trabalhando, que esse carrinho aqui vai ficar bem legal. Estamos com o cabeçote aqui todo montado, já sincronizado, tudo bacana. Um procedimento de regulagem de válvulas. O sistema de arrefecimento já tem água pura por enquanto aqui. A gente vai fazer só o teste de estanqueidade. Pressurizei com 1 bar, mas vocês podem ver que já caiu ali, ó. Caiu bastante já. Por que caiu bastante? Aqui, ó. Já viram o primeiro pingo ali? E a água que tem no chão aí. Tem um pequeno furo aqui no radiador. A gente vai ver isso aqui depois, ver o que a gente vai fazer. Vou mostrar pro cliente se vai querer botar um radiador ou, como modo paliativo, um selante da Kolbe aí. Procedimento de regulagem de válvulas. Ele está aqui, ó. Essa aqui é a ordem do cabeçote. Tem que ficar atento àquele rasguinho que tem entre o primeiro, entre os balanceiros do segundo cilindro ali. Se tiver um rasguinho usinado, muda bastante coisa aí. Tá? Mas o que, que acontece aqui? A gente posiciona o carro em PMS. Gira o verabreque em 20 graus no sentido horário e regule válvula de escape do 1 e do cilindro 3, né? Com 35 mm a 42 mm. Então a gente regula com 40 ali, que é o entre meios, né? Reposiciona a ferramenta de ângulo em 0 grau. Depois gira o verabreque em 240 graus no sentido horário e regule a folga de válvulas de admissão do cilindro 1 e 3. Entre 25 e 0,32, então a gente chegou com 0,30. Reposiciona novamente a ferramenta de ângulo a 0 grau, depois gira o virabrequim a 120 graus no sentido horário
e regule a folga das válvulas de escape do segundo e quarto cilindro. Reposicionando novamente a ferramenta de ângulo de 0 graus, depois gire o verabrequim de 240 graus no sentido horário e regule a folga das válvulas de admissão do cilindro 2 e 4. Para motores que podem com eixo de comando sem o canal, usando entre os câmbios de admissão de escapamento do segundo cilindro, efetue o mesmo procedimento, porém com os valores de folga de admissão entre 0,10 e 0,17, nesse caso fica 15, e para a válvula de escapamento de 0,20 a 0,27, que no caso fica 25, fica igual, fica ideal. Então, turma, vamos ficar bem atento aqui, ó. Motores Renault, o primeiro cilindro é o do lado do volante. Esse é o segundo cilindro. Bem aqui no meio, a gente tem que ficar atento aqui, o comando, se ele tem um rasguinho usinado nele. Se tem um rasgo usinado, é aquela primeira folga ali, ó. A gente pega aqui, ó. Admissão entre 0,25 e 0,32 e escape 0,35 a 0,42. Isso se tiver o rasguinho. Se não tiver o rasguinho, fica admissão 0,10 0,17 e escapamento 0,20 a 0,27. Porque tem o mínimo e máximo. Entre mínimo e máximo está ok. Então o que a gente faz? A gente bota no meio 0,10 17, consideramos 0,15. Fica o ideal aí. Então, vou posicionar a câmera aqui. Vocês podem parar o frame aqui assim e ler em casa aí com mais calma se precisar. Ok? Beleza, turma. Então agora você já sabe qual é o procedimento de regular a válvula do D4D, 1.016. Eu vou fazer o procedimento aqui. E quando eu terminar, eu chamo vocês aqui pra gente já começar a montar o resto do nosso amigo aqui. Falou! Então, galerinha, depois que a gente fez todos os giros no verabrequim usando essa ferramenta aqui, ó, que a gente chama de transferidor de torque angular ou goniômetro, como quiser chamar aí, ela tem um ímã aqui que a gente cola em, opa, peguei aqui, em qualquer parte aí, né? E vai lá e regula e transfere ela. Beleza. Já regulou válvulas, tudo bacana, tudo certinho. O que a gente vai fazer agora? Um silicone aqui, uma gota de silicone aqui, aqui atrás e aqui atrás no cantinho também ali, ó, que é para vedar bem os cantos da junta. Junta essa que está na minha bancada improvisada de novo, porque eu estou sem espaço. Junta está aqui, instalada. Podem ver que a junta agora ela é bem mais alta ali, ó. Olha ali, ó. A junta está bem mais alta ali que o próprio plástico, né? Olha lá, ó. Que bacana, hein? Show de bola. Ó, vou instalar a tampa, tudo bacana. Depois a gente vai limpar o outro coletor lá, né, que tá com o corpo. Tirar as juntas velhas, botar, limpar os bicos certinho, limpar o corpo ali, bacana, e botar lá no carro também. Vamos lá, turma, que o serviço tem muita coisa pela frente aí. Fala aí, turminha. Como não mostrei pra vocês a limpeza, mas tá aí a água suja, vamos mostrar o resultado aqui do nosso início. Estrobo. E tá ali, galerinha. 48, 46, 48 e 49. Resultado bem satisfatório, dentro das limites de tolerância. E vamos embora montar isso aqui, que tem que entregar o carro pro cliente. Fechou, gurizada, como vocês puderam ver aí, nosso Clio ficou perfeito. Não vou mostrar o scanner pra vocês, vocês estão cansados de ver scanner também, mas vou mostrar o cliente que já tá aqui, ó, 9 horas da noite já pegando o carro. É
aí, amigo, satisfeito aí. É, serviço de alta qualidade. Pode confiar. É. Dá para essa aí, ele já ganhou 30% de desconto aqui, né? O merchan aqui é fabuloso. Também ganhou nosso copo d'água aqui em cima. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí. Se gostou do canal, se inscreve, deixa seu comentário, tira suas dúvidas. Aqui na descrição do vídeo está o nosso endereço, o WhatsApp para fazer orçamentos. E até o próximo vídeo, gurizada.